Olá, tudo bom? Se você não me conhece ainda, eu sou o Pablo Olá, eu sou a Júlia. e hoje o tema do nosso vídeo, do nosso bate-papo, é bruxismo. Se você não sabe o que é, bruxismo é o ato de apertar os dentes, tanto acordado quanto dormindo, ou então de ranger os dentes. Normalmente, esse é mais comum à noite, dormindo, mas pode acontecer de dia também. Eu, ou então, opa, mosquitinho. Ou então a pessoa ficar mordendo, sabe? Enfim, esse é o bruxismo. Para quem tem é muito fácil identificar. Enfim, vamos falar aqui hoje sobre o que o que causa, quais são os sintomas que ele gera e como lidar com isso, algumas dicas para lidar com isso, beleza? Então vamos lá. Causas do bruxismo. Existem algumas causas físicas, e aí o melhor profissional indicado para tratar isso é o dentista, ele é o mais indicado. Mas existem fatores emocionais, e é sobre eles que eu vou falar aqui hoje. Os fatores emocionais estão muito ligados à ansiedade, ao estresse, frustração, Raiva. raiva. Enfim, a gente vai falar aqui um pouco sobre o que causa o bruxismo, mais ligado a esses fatores emocionais, sintomas que ele acarreta na pessoa, o que a pessoa sofre com isso. E aí no final dá algumas dicas de coisas que funcionam para lidar com o bruxismo, beleza? Então vamos lá. Causas. Existem fatores físicos, problemas de mordida, deslocamento de mandíbula, existem problemas físicos, e aí nesses casos o mais indicado é você procurar um dentista para tratar, mas existem fatores emocionais, que estão muito ligados à raiva, à ansiedade, estresse, frustração, e esses são todos, é uma palavrinha só para cada sintoma, mas esses sintomas eles representam uma grande quantidade de problemas unidos, integrados. Principalmente a ansiedade, que acaba sendo uma consequência de todo o resto, de muita raiva, muita frustração, muito estresse. Isso acaba gerando muito mais ansiedade, até a ansiedade se transformar numa doença grave. E uma das consequências desses sintomas é a pessoa ter o ato de travar a mandíbula ou de ranger, de descontar todas essas emoções na sua mandíbula. E isso pode começar bem leve, com só apertar de dentes, e às vezes você acordar com um pouco dolorido, mas coisa que, sabe, você lida com isso muito bem e segue a vida. Pode acontecer dele simplesmente sumir, e você não sabe nem porquê, mas normalmente é porque o fator emocional que estava causando esse bruxismo, ele foi embora e aí você melhorou, isso pode acontecer, mas é extremamente comum ele se manter nas pessoas. E porque os fatores emocionais eles se acumulam. A gente vai acumulando esses fatores, vai acumulando esses sintomas, né, de ansiedade, raiva, frustração, estresse. A gente vai acumulando tristeza também. A gente vai acumulando tudo isso e guardando isso dentro da gente. E as pessoas elas têm maneiras, o ser humano ele tem maneiras diferentes de lidar com as mesmas situações. Muitas pessoas vão passar por esses sintomas e não vão desenvolver bruxismo. Outras vão. E. Só um minutinho. Eu tomei banho. Muitas pessoas vão passar por isso. Muitas pessoas vão passar por isso e não vão ter bruxismo. E outras vão. Tanto que o bruxismo ele é tão comum no Brasil que por volta de 30 milhões de pessoas hoje tem algum sintoma do bruxismo. É muito comum. Só que, normalmente, ele é difícil de perceber. Por quê? Porque ele acontece nesses momentos que você está
alterado emocionalmente, ou com muita ansiedade com alguma coisa, ou com muita raiva de alguém. E aí é tão natural você cerrar os dentes. Esse é um comportamento natural do ser humano, que está muito ligado ao nosso instinto de sobrevivência, de proteger, sabe, o crânio, num momento, numa situação muito estressante, numa situação de luta e fuga. Então isso é natural. Então a gente nem percebe quando está fazendo. E quando a emoção está à flor da pele, aí é que a gente não vai perceber mesmo. Só que o problema é que ele começa leve, como eu estava explicando, começa bem leve, só o cerrar de dentes ou o ranger, e as pessoas levam tempo para perceber. Pode, por exemplo, ir para um médico com uma dor de cabeça, sabe, uma dor de cabeça que não passa, que surge de tempos em tempos, ou acorda com dor de cabeça, ou então ir no médico, ir no otorrino por causa de dor no ouvido, e não perceber que está realmente travando os dentes. E aí o que acontece? Como você que tem bruxismo tem o hábito de forçar muito esse músculo aqui, que é o masseter, principalmente, tá? Esse músculo que é o masseter, que ele cuida da movimentação da mandíbula, de fazer esse movimento, e o músculo temporal, esse músculo que vem aqui toda nessa região aqui. Eles são os principais músculos que permitem a você abrir e fechar a boca, mover para o lado e para o outro, você conseguir falar, sabe? Eles são responsáveis por isso. E esse músculo masseter, ele é o músculo mais forte do corpo humano, literalmente falando. Ele aguenta muita força, ele é muito resistente. Então, à medida que a gente vai acumulando todo esse estresse desses músculos, eles vão ficando cansados. E com o músculo cansado, imagina, por exemplo, que você foi no supermercado, comprou um monte de coisa, e o supermercado está a alguma distância da sua casa, 10 minutos de distância. Vamos imaginar essa cena. Você pega as sacolas, elas estão leves, mas à medida que você vai caminhando para chegar na sua casa, as sacolas vão ficando mais pesadas. E quando você chega lá, você já não aguenta mais carregar as mesmas sacolas que na hora que você segurou no mercado estavam leves. Por que isso acontece? Porque os nossos músculos, eles têm uma capacidade. E quem fortalece mais, eles vai ter mais força. Mas eles têm uma capacidade. E à medida que a gente vai gastando essa energia deles durante esse percurso do mercado, eles vão ficando mais fracos. Até que chega um ponto que a sacola que parecia leve está pesada. Com esses músculos que você fica forçando todos os dias, o tempo todo, todos os dias e todas as noites, é tanto estresse acumulado nesses músculos que eles já não conseguem mais fazer o que eles faziam antes. Eles já estão cansados. Só que eles não têm tempo de descansar. Você não deixa eles descansarem. E aí o que acontece? Você abrir e fechar a boca, você conseguir mastigar, você conseguir falar, é muito importante. O cérebro entende que isso é uma característica fundamental do ser humano. Por exemplo, você se alimentar, sabe? Se você não se alimentar, você morre. Então você precisa conseguir abrir a boca para se alimentar. Então ele vai forçar esse músculo a conseguir fazer isso. E se o músculo não estiver dando conta, o corpo vai começar a utilizar os músculos da região ao redor para fortalecer esse músculo, para fortalecer o processo muscular, para que você consiga manter essas funções, para que você consiga se comunicar, para que você consiga falar, comer. E aí gera esse efeito cascata, porque você tinha só, são alguns músculos a mais, mas eu estou resumindo um pouquinho. Então você estava com o músculo masseter e o temporal cansados, aí eles começaram a usar outros músculos da região, você continua lá forçando, aí começa a forçar os outros músculos ao redor. Aí chega num ponto que você vai ter dor na ATM. A ATM é a articulação que permite que esse movimento aconteça. O movimento de abrir e fechar. Se você colocar o dedo aqui bem na pontinha do ouvido aqui, você vai sentir mexendo. Essa articulação, ela tem várias ramificações ao redor dela, tem músculos que auxiliam no processo. Então, quando
o bruxismo começa a ficar forte, ele acaba impactando a ATM também, gerando a DTM, que é a disfunção da ATM, começa a gerar dor no ouvido, começa a gerar dor de cabeça. É comum, inclusive, a dor ser maior do lado direito, se eu não me engano. E aí você gera a dor de ouvido, a dor de cabeça, pode gerar dor nas costas. Olha que louco, porque eram esses dois músculos. E aí começa a impactar os músculos aqui ao redor, chegando até os músculos das costas. Pensa como isso é poderoso, como é forte e como pode afetar você dessa maneira. Além disso, aí existe a parte energética, a parte dos meridianos de acupuntura. A gente tem vários pontos de acupuntura no nosso rosto. E os meridianos, que são canais energéticos e circulam, sabe, são pontos interligados de acupuntura que circulam por todo o nosso corpo. E tem vários pontos que fazem, sabe, esse caminho. E só na nossa cabeça a gente tem pontos que iniciam ou finalizam meridianos de acupuntura, que são equivalentes a 70% dos meridianos que a gente tem no nosso corpo. Então, quando essa região ela está afetada, você está afetando 70% do seu corpo. É muito forte. E é por isso que causa tantos problemas. E o curioso é que é difícil de detectar. As pessoas elas não percebem que tem bruxismo. Elas acham que estão com a dor de dente, elas acham que estão com dor de ouvido, com dor de cabeça, com enxaqueca, mas não conseguem detectar a causa, que é o bruxismo. É claro que, óbvio, né, gente? Não estou querendo dizer que 100% das pessoas que têm enxaqueca têm bruxismo, não é isso. Mas o bruxismo pode levar a enxaqueca. Assim como porque você está forçando toda essa região, esses músculos, e tem vários músculos aqui ao redor, esses músculos começam a ficar tensos e machucados, e pode gerar, por exemplo, uma sinusite, porque aqui já está machucado, sabe? Você tá com muitas dores, os músculos acabam ficando um pouco inflamados. Então é comum gerar, por exemplo, uma sinusite, e aí dá dor no olho. Além disso, vamos lá. Você, quais sintomas que você tinha do bruxismo? Do bruxismo. Eu comecei, eu tinha muita dor de cabeça, muita dor na mandíbula, muito aqui nas costas e além disso eu descobri o bruxismo por conta de uma dor de ouvido. Uhum. Eu tava com muita dor de ouvido, meu ouvido tava doendo muito, muito, e eu fui no oftalmologista. Que oftalmologista fazer o quê, louco? Você vai fazer o que lá? Eu fui no otorrino. Uhum. E o otorrino fez vários exames e falou, não, essa dor de ouvido não tem nada no seu ouvido. Essa dor de ouvido é por conta do bruxismo, seu bruxismo é por conta da ansiedade. Uhum. Então foi lá que eu descobri. Falei, mas como assim uma dor de ouvido é porque eu tô apertando minha mandíbula? Eu nunca nem tinha ouvido falar em bruxismo, aí que eu fui descobrir o que era bruxismo. Sim. E relacionar as dores que eu tinha ao bruxismo. Uhum. Eu não sabia. E quais eram essas dores? Era essa dor na mandíbula tanto quando vai mastigar, dependendo da comida que vai comer, se é muito dura, quando vai mastigar dói. Também para abrir a boca. Uhum. Um dos dias que eu me assustei bastante foi o dia que eu acordei, fui bocejar e a boca não abria. Sim. Simplesmente a boca não abriu. Uhum. Eu fui bocejar, ela chegou aqui e não abria mais. Falei, não, mas peraí que o negócio tá meio esquisito, então. Minha boca não abria. Eu tenho muita... Você conseguia, só te cortando, Uhum. você conseguia abrir só um pouquinho assim, né? Uhum. Tanto assim, aí assim, não era nem, tava doendo para abrir. Não, ela não abria. Uhum. Não é que, tava doendo muito, eu não conseguia abrir. Não, a boca tinha travado. Ela simplesmente não abria mais. Aí eu lembro que nesse dia minha boca só foi abrir, isso eu acordei de manhã cedinho, foi só lá pelo meio-dia, hora que eu fui almoçar, que ela foi abrir e tava doendo bastante para comer a comida. Nesse dia eu tava, porque normalmente dói com coisa mais dura. Com amendoim, para mascar chiclete. Mascar chiclete é terrível. E é curioso porque pessoas ansiosas mascam chiclete, sabe? Sim. Tem algum, ou fuma um cigarro, ou masca chiclete, toma café.
tudo gera mais ansiedade. Ponto de atenção pra gente. Esse negócio de ficar chupando balinha, pirulito, não dá certo, porque daí a gente vai lá e morde. E isso faz doer. E eu tinha uma mania que eu pegava o pirulito, além de eu morder ele, eu ficava mordendo o pauzinho dele. Então isso cansava bastante. Isso é da ansiedade, provavelmente, eu imagino, ficar mordendo aquele negócio, né? Que não tem gosto nenhum, gosto de plástico. Mas ficava mordendo aquilo, aí que minha mandíbula cansava bastante também. Eu parava porque minha mandíbula estava cansada. E muitas vezes que eu estava com dor e a mandíbula cansava, eu parava, abria a boca e ficava assim. Isso era tão relaxante. Só ficar o fato de abrir a boca e deixar ela descansar, assim, deixar ela solta, ela nada pressionada. Porque eu descobri também que eu fazia isso, né? Que eu fico com a boca fechada pressionando. Inclusive eu consigo... Eu contei isso pro Pablo, ele achou estranho. Não sabe como a pessoa consegue fazer isso, mas eu consigo apertar aqui... Os dentes de trás. Minha mandíbula, sem fechar a boca. Eu tô com a boca aqui aberta e eu consigo apertar a mandíbula. Muito louco. É. Um ponto para você verificar, caso você tenha bruxismo, é se você tem o hábito de ficar sempre com os dentes encostados um no outro, mesmo quando está tranquilo, sempre ficar assim, com a boca fechada, sem estar pressionando, mas com os dentes um encostado no outro. Procura, se for o seu caso, procura tentar se lembrar, coloca um lembrete no celular, ou tem um aplicativo, como é que chama? Desencoste. Tem um aplicativo chamado Desencoste que fica te lembrando para você desencostar os dentes um do outro. Isso ajuda bastante. Isso também eu não sabia. Eu achava que a pessoa ficava com a boca fechada e com os dentes encostados. Falei, como assim fica com a boca fechada e com os dentes abertos? Falei, vou ficar nem assim. besta. Não, mas não, fica normal. A boca tá fechada e os dentes abertos. Pra mim, eu ficava só com o dente. Tinha que estar a boca fechada, os lábios, né, encostados e o dente encostado. O jeito também de descobrir se tem bruxismo, que é interessante, é você perguntar para quem dorme com você na mesma casa. Ou pede para seu marido, esposa, ou pede para alguém que dorme no quarto do lado, mãe, irmão, para ir no seu quarto de madrugada e dar uma olhada se você não está rangendo. O meu, nunca ninguém me falou isso, porque o meu problema não é de ranger, o meu é de apertar. De apertar é silencioso, né? De apertar, eu só fico pressionando, então não dá barulho. Barulho dá se você fica serrando no outro. Para quem aperta dá para perceber, porque a pessoa fica com esse músculo aqui bem travado. Então, ó a diferença. Não sei se vocês vão conseguir ver aí a diferença. Mas é isso, aqui levanta um pouquinho, tá? Esse músculo aqui, ele levanta um pouquinho. Bom, se você fizer isso, você vai perceber. Então, se tiver alguém do lado, sabe perceber essa movimentação, vai ter uma noção de que você tem. Mas para quem trava a mandíbula, ela é um pouco mais difícil de perceber mesmo. E se você, para uma outra maneira para você perceber, se você acorda com dor. Acordava com muita dor aqui e aqui em cima. Na têmpora. Porque quando você pressiona a sua mandíbula aqui, levanta aqui e aqui. Só você põe a mão aqui, percebe. E eu também percebi uma coisa que aqui, depois de alguns anos com bruxismo, aqui sempre estava latejando a têmpora. Eu colocava a mão e eu sentia, sabe quando você sente o coração pulsando? Você põe a mão em algum lugar e fica apertando, você sente pulsar? Eu sentia aqui, que ficava pulsando. Só que isso quem tem ansiedade, primeiro que já não acorda na calma e paz, né? Eu vou acordar, respirar. Não, a pessoa já acorda... No gás. No gás, querendo, viver. Aí não vai nem prestar atenção, só vai parar pra ver, mas isso é bom, parar pra ver se tá doendo aqui, se tá doendo aqui, dá uma apertadinha. Isso, uma maneira de você perceber se você tem bruxismo é você apertar um pouquinho esse músculo masseter. E aí, se for o caso, se você tiver um bruxismo forte, você vai acabar sentindo alguma dorzinha aqui. Não é normal, tá, gente? Você pressionar um pouquinho e sentir dor não é normal. Se você sentiu dor, pode ter alguma coisa aí. Pode ser que seja bruxismo, tá?
Uma outra dor também que eu falei que eu sentia muito era a dor aqui As no costas. trapézio. Aqui Dor aqui no trapézio, trapézio. né? Se você colocasse a mão aqui em mim, sempre estava alto, tudo enosado. Uhum. E eu tomava muito relaxante muscular. Porque eu achava que era. Ou porque eu estava sentando de jeito errado, ou fazendo exercício de jeito errado. Quanto que você tomava? Tipo, você tomava todo dia, você estava tomando? Ah, eu tentava tomar menos, porque Uhum. como eu já fiz tratamento para ansiedade, eu tive que tomar remédio, eu não gostava muito de Tomou tomar. trauma. Ficava muito meio aéreo assim, e eu lia muito, né, de que se você fica tomando muito remédio, você se acostuma e você vai ter que ficar aumentando a dose. Então Mas, eu penso, se é, hoje eu tomava um relaxante muscular para minha dor passar, se eu tomar ele todo dia, amanhã eu vou ter que tomar dois, semana que vem, sei lá, aumentar, daqui um mês eu vou ter que aumentar. então o que você fez foi se acostumar a sentir dor, e aí você só tomava quando sentia mais dor. Então Isso, ela aham, estava quando num você... nível mais alto. Isso, aham. Aí eu tomava. Tomava, tinha época que dava uma vez por semana, às vezes duas por semana. Dependendo se a dor estava muito intensa, eu tomava num dia, no outro dia eu tomava de novo. É porque às vezes juntam as dores. Aí tem que tomar quando está doendo as costas e Uhum. doendo a cabeça. E aqui, aí você tem que tomar porque está doendo tudo. Porque você tem só uma dor, até que vai, mas. E a minha Sim. dor de cabeça eu já tinha acostumado com ela, né? Já não estava muito sentindo. Dor na mandíbula eu sentia aqui a pressão, mas. Ah, tá doendo. Aí quando começou a afetar o ouvido, que daí e começou a doer muito, aí eu tive que procurar o médico. Mas eu sempre tive muito problema de, quando era criança, sempre tive muito problema de garganta, de ouvido. Então, quando veio a dor de ouvido, eu nunca imaginei que seria alguma coisa relacionada a outra parte do corpo que estava refletindo lá. Eu achava que era alguma inflamação no ouvido, Uhum. por eu já ter tido muitas. Então, nem minha mãe, mas nunca que a gente achou que ia ser reflexo de outra dor. Isso é muito louco. Uhum. E então, gente, e aí um outro sintoma de quem tem bruxismo é o quê? O que que gera o bruxismo? Aquelas emoções, né? A raiva, a ansiedade, estresse e frustração. Aí você tem o bruxismo, começa a apertar, aí sente dores, talvez quebre um dente, desgasta o esmalte, começa a ter uma baixa autoestima por causa dos dentes que você começa a achar feio, começa a ficar mais irritado por causa das dores que você está sentindo, começa a ficar mais ansioso porque você tem medo de que amanhã a dor vai ficar mais forte ou menos forte, menos forte. Então, quer dizer, a causa do bruxismo faz com que a causa aumente, entende? Você ter bruxismo faz com que você seja mais irritado, mais ansioso. Então é um ciclo vicioso. E aí é muito importante você tomar consciência de que você tem isso e tratar. Se não é tão forte ainda em você, tratar para que não fique. E se já é forte, tratar para que não piore, sabe? E assim, é possível não ter. Mas você precisa se cuidar, você precisa cuidar das emoções, cuidar dos gatilhos que geram a sua raiva, a sua ansiedade, para que você não tenha tanto bruxismo. Mas imagina só, você dormiu, teve uma noite que não deve ter sido muito tranquila, porque você acordou com dor na mandíbula, dor na cabeça. Então você já acordou com a cabeça pulsando, com a mandíbula travada. Aí você vai se arrumar. Você já não vai fazer as coisas tão aceleradas, porque você está com dor, está cansada. Você quer fazer as coisas mais devagar, porque está com dor. Aí você acaba se atrasando um pouco para sair, para ir para o trabalho ou para algum outro compromisso. Aí você já está estressado. Porque pensa, você acordou com dor. Você foi tomar o café da manhã, já doeu para abrir a boca, doeu para bocejar. Ou é só a cabeça mesmo que está pulsando. Aí você já fica mais ansiosa, porque você já está com dor, você já está atrasada, você tem que sair logo. Aí a hora que você está saindo, alguém esbarra em você. Ou você entra no metrô e tem a pessoa mal educada que não quer deixar você entrar, ou que é grossa. Ou você pega um carro, né? Sai para dirigir.
tem um que está empacando ali na sua frente, que não está andando, que está andando, parecendo que está passeando a 10 por hora. Você já está ansiosa, com dor, estressada. Ainda tem uma pessoa te atrapalhando. Aí você já quer xingar a pessoa. Só Já de está imaginar isso tudo revoltada. aí, eu já fiquei ansioso aqui, ó, Não, irritado. irritado. Você já quer matar a pessoa que está na sua frente. Aí você passa no supermercado para comprar alguma coisa antes do seu compromisso. O que que tem lá? Fila. Porque eu nunca vi, supermercado sempre tem fila. Ou passou na padaria para comprar o café da manhã. Aí tem uma fila gigante. Aí você já pensa, oh meu Deus, mas tá todo mundo acordando a hora dessa, né? Esse povo não dorme, esse povo não trabalha. Tá fazendo o que aqui? O povo que, olha, ó, vai pagar, não sabe a senha do cartão, já não lembra a senha, tá caçando a moedinha. Quase que você fala, não, deixa que eu pago pra você aqui pra andar logo, pra ver se acelera. Aí você chega no lugar que você marcou o compromisso, as pessoas ainda nem chegaram. Aí você já pensa, oh meu Deus, já tô atrasada, cheguei. Eu vim com dor, dormi mal. Cheguei aqui, a pessoa ainda não chegou, ou o lugar ainda não abriu. Vê se pode, é por isso que esse Brasil não vai pra frente, porque nada funciona. É fila pra tudo, é o pessoal que não anda no trânsito, é o lugar que não abre, é a pessoa que atrasa. Porque brasileiro tem a mania, né, de atrasar. Que a gente marca o negócio às 8, você pode ter certeza que vai começar às 9. Pra quem tem ansiedade, gente, dá um nervo esse negócio. Aí começa a sentir mais dor, né? Porque você já estava com dor, começou a ficar ansiosa. Aí se eu tô nesse nível de ansiedade, eu aperto mais ainda minha mandíbula, aí que trava tudo. Aí eu já não consigo nem mais falar, porque tá tudo travado e a cabeça já tá pulsando. Aí você tem que tomar o remédio. Aí você fala, mas vou tomar remédio de novo. Vou viver só à base de remédio. Aí toma o remédio. Aí quando começa a acalmar, tudo acontece alguma outra coisa. Porque seu dia, parece que o dia que você está estressado e o dia que os negócios estão dando errado, vai vir só coisa errada. Aí você já tá todo estressado, aí chega alguém e fala o quê? Calma! Ô gente, aí você até respira assim, ó. Fala, que calma, gente. Como que eu vou ter calma? Aí você começa a contar como foi seu dia, as coisas ruins que aconteceram e você já começa a remoer aquilo de novo. Aí o bruxismo aumenta. E assim, a gente quando tá ansiosa, tá estressada, tá com raiva, com dor, se alguém passou, te deu um sorriso, te deu um bom dia de bom grado, você nem percebe, porque você tá tão focada nas coisas ruins, você tá tão focada em reclamar, em achar mais coisa ruim para reclamar, que você acaba que nem olha as coisas. Você passa por um lugar bonito, você não observa esse lugar, você não para olhar nada. Se alguém te perguntar, mas você viu as flores que saíram na primavera? Sei que flor, vi flor nenhuma, ela tem tempo para ver flor agora. Ou para reparar alguma coisa, se alguém te deu um bom dia, se alguém foi educado. Aí você não para ver nada, porque você está tão focado naquele estresse, tão focado na raiva, e daí dá mais dor. Aí você vai dormir como? Cheio de dor, né? Porque mesmo que... Muitas vezes eu estava com bastante dor, dependendo do nível do bruxismo e da ansiedade, eu tomava o relaxante, mas ele não ajudava 100%. Já teve época de eu tomar mais de um remédio, tomar 2 de uma vez. Uhum. Eu já fiz isso muitas vezes, de tomar um remédio para dor de cabeça e um relaxante muscular. Tomar os 2, sendo que no final você pode tomar só um. Mas eu tomava os 2. Aí, se você toma só um remédio, às vezes nem funciona. Então você já vai dormir com dor de cabeça, com a mandíbula travando. Aí no outro dia você vai acordar pior. Porque como que a pessoa dorme e relaxa desse jeito, se ela já está toda dolorida? Já não teve um dia bom, se apegou às coisas ruins. É, ou deve estar passando até mal ali agora, viu? Já dá nervoso só de pensar nessas coisas. Tá mesmo? E Bom, a gente falou de... a gente tem que parar com isso, sabia? De ficar remoendo as coisas. Sim. Eu tô me controlando muito para não fazer isso. Se aconteceu alguma coisa ruim no dia, uma situação chata, alguém que te fechou no trânsito, não fala isso para ninguém, não. Abstrai. Fala, passou, ainda bem que não bateu, ainda bem que, tô seguindo meu dia, cheguei no meu lugar. Porque você fica remoendo e contando a história, aí Sabe se puxa mais. sabe o que você tá virando?
Aquelas pessoas que falam para as ansiosas, calma, Nossa, eu tô mesmo. você tá virando essa pessoa. Mas isso é bom. Eu sei que é. Só que aí tem que ter jeito É. pra falar. Eu não vou virar pra pessoa e falar, respira, calma, respira. O Pablo falava isso pra mim. Calma, respira. Eu falei, respira. Respira nada, gente. Que a pessoa consegue respirar como? Agora eu parei de respirar. De novo. Agora eu parei de respirar por acaso. Eu vou morrer se eu parar de respirar. Eu tô continuando respirando. Tá vendo que eu tô respirando? Sabe a principal coisa para você diminuir o bruxismo? É relaxar. Relaxa. Ligo foda-se. Sabe? Mas é verdade. Uma boa técnica é ligar o foda-se, sabe? Parar de se incomodar tanto com tudo. Meu, meu pai que fala um negócio e eu tento lembrar, tanto que já repeti isso várias vezes essa semana, tento sempre lembrar. Meu pai fala, se a pessoa chega em você e ela tá estressada, ela vai descontar esse estresse, a reclamação em você. Vai ser uma pessoa negativa. Então é como se ela tivesse te dado um presente. Você pega aquilo e devolve para a pessoa. Ou você pega aquilo e deixa ali, não leva embora para sua casa, não leva embora para sua vida e desconta no próximo, não. Deixa aquilo ali com aquela pessoa, o estresse, a raiva é dela, que fique com ela. Você vai seguir sua vida e ó, tranquilo, não precisa levar, deixa ali. E um ponto para pensar é o seguinte: tem uma coisa que todas as pessoas têm em comum. Ninguém, sem exceção, sabe? Do presidente do Brasil ao presidente da Coreia do Norte, qualquer pessoa tem 24 horas por dia. Quantas horas do dia você passa irritada, reclamando, frustrada? Quantas horas do seu dia você passa gastando com isso? E quantas horas você passa estando feliz, sabe? Contente com alguma coisa? Isso ao longo de vários dias, semanas, meses e anos vai refletir diretamente em quem você é hoje, em como você está hoje. É esse acúmulo de coisas. Uma dica que eu até dei num vídeo passado aí é a questão de você fazer o exercíciozinho da gratidão. E ele não é fácil, não digo que é fácil, porque eu, que não sou ansioso, não tenho bruxismo, tenho dificuldade, mas é você... E dessa maneira ele funciona melhor, que eu vou explicar. Quando você acordar pela manhã, você listar, sabe? Eu recomendo 5, mas pelo menos uma coisa pela qual você é grata no dia anterior, ou grato pelo dia anterior. Então você parar, lembrar do seu dia e escolher uma coisinha pela qual você é grato. Fala assim, nossa, meu dia valeu a pena por causa disso. E todos os dias fazer isso. Isso é uma maneira de você começar o dia, você quebrar esse ciclo, sabe, de estresse quando você acorda. Então se você fizer isso, você já quebra esse ciclo. Isso é uma excelente maneira de começar. Isso vai resolver o problema de uma hora para outra? Não. Mas é uma maneira de você começar, sabe? É um projeto da sua saúde. Pelo menos você já começa o dia pensando numa coisa positiva, falando sobre uma coisa positiva com você mesmo, traindo coisas positivas. Só que não é fácil. Quando a gente começa a tentar fazer isso, a gente não consegue lembrar. E o que eu recomendo, que são 5, é muito mais difícil, porque a primeira até vem mais fácil, a segunda vem lá, mas quando chega na terceira, na quarta, na quinta, é aí que a gente faz o esforço de verdade para conseguir lembrar de coisas boas, de coisas pequenas, mas que a gente tem que valorizar. É aí que o esforço está concentrado. Eu recomendo. E tem que cuidar também com a autossabotagem. Não adianta todo dia escrever a mesma coisa. Não é todo dia, estou grata por ontem ter acordado. Não vai escrever todo dia a mesma coisa, não. E assim, sabe, é coisa simples, é coisa do tipo, não sei, Por ter feito, sei lá, ter comido uma coisa que eu gostei. Ontem eu fui comer num restaurante diferente e tinha uma comida lá que foi muito boa, sabe? Eu sou grata por ter tido essa experiência, por poder ter provado essa comida que me fez feliz. Ou então, ontem, eu tava andando e uma pessoa que eu não conhecia me deu bom dia, sabe, de graça. Poxa, que bom, né? Que gratidão poder receber um bom dia de alguém assim. Ontem eu peguei o carro da minha casa até o trabalho e foi todo mundo bem educado, super tranquilo. Uma moça me deu passagem.
E às vezes, sei lá, o trânsito, o caminho todo não foi tranquilo, mas teve uma situação boa no trânsito, sabe? Valoriza ela. Sim. Porque com esse exercício você começa a treinar seu cérebro para ele prestar atenção em coisas, coisas boas e não só nas coisas ruins. Sim. Uma outra forma de lidar com o bruxismo é usar o aplicativo que eu mencionei antes, o Desencoste, para você estar sempre lembrando de desencostar os dentes. Ou então você cria um lembrete no seu celular para ir de hora em hora, para você ficar se lembrando. Um exercíciozinho simples, para se você tiver com a mandíbula travada, para você fazer, você encosta, fecha a boca, e aí você vai pôr o dedo aqui, ó, na ATM, os dois dedões. E aí você vai deslizar os dedos aqui, assim, enquanto você abre e fecha a boca. Então, ó. E você vai abrindo e fechando a boca enquanto faz isso. E se você tiver com bruxismo e tiver forte, vai ser um pouco dolorido. Não precisa fazer forte demais, mas faça algumas vezes e ele vai te ajudar a soltar a mandíbula. Ele é muito bom esse exercício. Uma outra coisa que é importante é você passar a prestar atenção no seu dia. O que tem te deixado irritada, sabe? São pessoas, são situações, são acontecimentos, não sei, sabe? Começa a prestar atenção no que te deixa irritado, porque você vai começar a prestar atenção nos momentos que você mais trava os dentes. Vão ser nesses momentos de irritação do seu dia. E aí, o primeiro passo para a gente tratar qualquer coisa é a gente perceber, tomar consciência de que existe. Então, se você não tinha, agora você tem consciência de que você tem bruxismo. E agora o que é importante é você passar a tomar consciência de em que momentos o seu bruxismo ataca mais, sabe? Fica mais forte. Vão ser nesses momentos de raiva, de ansiedade, de estresse. Então, se você passar a prestar atenção e tomar conhecimento de quando você está mais irritado, o que faz você ficar mais irritado, você vai naturalmente encontrar maneiras de evitar ficar tão irritada. E vai ser fácil? Não estou dizendo que vai ser fácil, mas tomar consciência é muito importante. Uma técnica boa, se você não conhece, é a EFT. A EFT ajuda muito a lidar com esses gatilhos emocionais. Pode ajudar com as dores do bruxismo também, só que não vai ajudar de maneira tão consistente assim. Você vai precisar fazer algumas vezes para realmente funcionar, porque você está com muito estresse acumulado aqui. Então, assim, é um trabalho de formiguinha. Mas funciona. É muito importante. Então, assim, eu recomendo. E quando você fala para prestar atenção no que causa ansiedade, não é só ficar culpando os outros, né? Porque o pessoal no meu Sim. trabalho me causa muita ansiedade, muito estresse. O pessoal na fila me causa ansiedade e estresse. Mas comece a olhar para você. Por que isso te importa? Por que você se importa tanto com isso? Por que isso te afeta tanto? Ou começa também com pequenas coisinhas. Um exemplo, eu acordo de manhã, todo dia olho minha escrivaninha que tá parecendo que passou um furacão lá. Tá, os livros, os cadernos, tudo uma bagunça. As roupas perdidas lá, que eu não sei o que estão fazendo lá. Todo dia eu acordo e olho aquilo e falo, eu tenho que arrumar. E, nossa, já acordo até que eu acordo e já olho para ela. Então eu já acordo e já parece que eu já fico. Vem aquele negócio ruim, ou bagunça, ou meu, tem que arrumar esse negócio hoje. Aí eu chego depois do trabalho, à noite, ou chego à tarde, falo, não, eu vou comer alguma coisa, depois eu arrumo. Aí eu vou, faço alguma coisa, vou estudar, tomo banho, volto, falo, não vou perder tempo com isso agora não, depois eu arrumo. Aí no outro dia de manhã eu acordo, olho a escrivaninha de novo bagunçada e fico procrastinando. E ela me causa ansiedade. Eu ver aquele negócio bagunçado me dá ansiedade. Então, é começar a tomar atitude. Então, já que isso está me causando ansiedade, eu vou arrumar isso. E organiza aquele negócio para não te dar mais ansiedade. Quais mais exemplos para não dar que dão ansiedade? As pessoas, né? Mas não tem jeito da gente consertar as pessoas, então a gente tem que consertar a gente, a maneira com que olha,
respirar. Quando alguém chega com falta de educação, não responde. Eu me controlo muito, mas antes era pior. Da pessoa chegar, fazer alguma coisa que eu considere como falta de educação, eu já na lata respondia. Agora não, eu paro, penso, não, o dia dessa pessoa não deve estar muito bom. Pra ela chegar já aqui braba comigo, não deve estar bom. Então eu não vou fazer o meu dia ficar ruim por causa disso. Deixa, abstrai. E eu não vou conseguir mudar a pessoa, então eu vou mudar eu. Então é isso, você tomar atitudes, sabe? Quando você perceber, que é o que eu falei, você prestar atenção nesses gatilhos que fazem você se irritar. Você percebeu? Toma uma atitude. Não sei qual seria a melhor atitude aí, vai depender muito de cada situação, mas assim, tomar atitude. Normalmente a gente sabe o que a gente tem que fazer. Tem um outro exercício que é muito legal, que é o seguinte, ele é bem diferente, vou mostrar aqui, ó. Você vai simplesmente juntar os dedos, desse jeito, e aí aqui nessa região do masseter, você vai encostar os dedos no centro do masseter. Só isso. E você vai deixar os dedos assim por 30 segundos. Então você vai contar aí até 30. Enquanto você... Deixa eu me aprumar aqui. Você vai ficar aqui, ó. Conta até 30 e enquanto você... E, ó, me promete isso. Se você for fazer, vai fazer do jeito que eu tô falando. Então você para, coloca a mão aqui. E aí você vai ficar assim por 30 segundos. Então você vai contar de 1 até 30 e vai ficar respirando fundo. Então, vamos fazer aqui. Vamos fazer aqui. Pronto. Só isso. E eu tenho certeza que se você fizer vai te aliviar. Só que, ó, é importante, tá? Não é na bochecha, viu? É no músculo masseter. É que mais rente ao ouvido. O músculo, ele tá antes da bochecha, tá ok? Você deixa no centro dele. Faz isso. E aí, me conta aí nos comentários também. E me conta aí nos comentários também o que você achou desse exercício aí. E do vídeo como um todo. Se você tiver gostado, tiver alguma dúvida, quiser alguma ajuda com alguma coisa sobre esse assunto, comenta aí que vou procurar ajudar da melhor maneira, tá bom? Eu acho que é isso. Sim. É. E uma coisa, porque a pessoa que tem ansiedade, estresse, que a gente está falando, uma das causas do bruxismo, né? Ela é muito imediatista. É muito 880. As coisas têm que ser muito rápidas, tem que responder na lata. Então, por mais que isso te cause estresse, você tem que ficar mais calmo. Ficar mais calmo. Parar e pensar, não ser tão impulsivo. A palavra é essa, quem tem ansiedade é muito impulsivo. Então tem que controlar essa impulsividade. Que orgulho de você. Não é? Você tá virando aquela pessoa que fala, calma. Orgulho dela, gente. E aí? isso. É possível, depois de anos, é possível ter uma vida sem bruxismo? Ah, sim, Tá? sim. Que, que eu me lembre, porque é difícil a gente definir, quando que eu comecei a ter bruxismo, né? Mas eu tava lembrando, pelo que eu me lembro, eu tava com bruxismo há uns 9 anos. Tempinho bom, muito bom. E sim, é possível. É É. muito possível. Então, acredita, gente. É possível. Dá um pouquinho de trabalho, mas dá pra chegar lá, tá bom? Mas é um trabalho que vai valer a pena. É. Que compensa no final. Então é isso. Cuida de você, tá bom? Um abraço. Tchau. Tchau.